Oi pessoas, Frine por aqui e esse é o meu primeiro vídeo do meu novo canal. Sou fã e agora, baseado no meu primeiro livro, sou fã e agora. Bom, a ideia é falar um pouquinho sobre coisas que eu sou muito fã e eu tenho certeza que vocês também. Então deixa aqui nos comentários o que vocês curtirem, o que vocês gostariam que eu abordasse nos próximos vídeos e tudo mais. A razão para a criação desse canal é que é uma coisa bastante interessante, na verdade. As pessoas estavam comprando meu livro. Yay, para você que comprou meu livro! E estavam falando assim: nossa, Frine, o projeto gráfico é lindo, ele é muito bonito e tal. Coisa mais linda do mundo, ele é todo bonitinho, olha que coisa fofa. Ele tem partezinhas que você preenche e tal, é muito lindo. Mas tinha uma surpresa. Incrível, Frine, como ele tem um conteúdo legal, né? Aí eu pensei, ok, o conteúdo é legal, eu escrevi, eu sou legal, eu sou inteligente, eu juro. Sério, juro. E aí eu pensei, deixa eu abordar então um pouquinho desse conteúdo nos vídeos, já que a galera é mega chique no YouTube, pra vocês conhecerem um pouquinho. Ok! Sou fã e agora é um manual interativo, sim, porque eu acho que quando a gente é fã, a gente quer participar, né? Mas o foco dele é realmente a gente parar para refletir um pouquinho e sobre o que a gente gosta. Por que que a gente gosta? O que será que a gente vai gostar agora? E o que tudo isso que a gente gosta diz sobre quem a gente é? Ou sobre quem a gente quer ser? E a primeira parte do livro eu falo sobre romances jovens, né? Do YA. A primeira parte, são quatro partes no total. A primeira parte chama Jovem Romance ou Romance Jovem? Eu falo bastante sobre o YA, que é o gênero literário que eu adoro, e eu explico um pouquinho o porquê da importância desse gênero, né? E aí, o que que a gente já tem? Polêmica. O que que acontece? Tem uma. Eu falo isso no livro, boto o link, tudo pra vocês, tá? Mas tem uma situação lá nos Estados Unidos, tá rolando uma treta. Aliás, já rolou, mas de volta e meia volta ao ar de novo. É uma pessoa, uma jornalista, se não me engano, escreveu uma coluna sobre como adultos não deveriam ler o YA, eles deveriam ler algo melhor e mais desenvolvido. Sério. Quem é ela na fila do pão para decidir o que eu tenho que ler ou não? Né? Não entendi ainda. Enfim. Então eu discuto um pouquinho sobre essa situação que tá rolando, ou rolou e continua sendo discutida lá. E como isso, às vezes, até a gente aqui, né, no Brasil, no nosso, nas nossas rodas de amigos, e independente da nossa idade, como as pessoas julgam, né, a literatura jovem. Tipo, você tá lendo isso ainda? Tipo, coisa pra criança. Aí tem os comentários no Facebook. Eu leio alta literatura, o que você lê é lixo. E aí a gente entra em outra parte do meu livro, que é preconceito literário. Mas aí é história para outro vídeo. Esse vídeo foi só basicamente para dar um oi para vocês, apresentar o canal. Oi, canal! E também fazer o link entre as coisas que eu falo no livro e as coisas que eu curto e que provavelmente você curte também. E se não curtir, okzinho. Ok, aqui ó. Ok. Fazendo um último link antes de dar um até logo. Eu estou vendo agora no Netflix, a segunda temporada de Scream, do seriado, que é o tipo de seriado jovem, né? Todos os personagens são jovens. Eu não sou mais tão jovem assim, idade, porque em mente e rostinho sempre. É aquele tipo de seriado que é tão ruim que é bom. Sou fã, curto, e quando alguém me pergunta, nossa, mas você não viu uma coisa assim mais adulta? E eu falo, então, curto muito. Não me julga. Um beijo. Paga minhas contas, depois a gente conversa. Tchau. Entendeu? Então, essa é a dicona. Fiquem ligados no canal. Eu ainda tô descobrindo como é que essa coisa de YouTube vai funcionar pra mim, porque meus horários. Agora eu tô de férias, mas os meus horários são malucos. E a iluminação da minha casa não é a melhor. Nem a câmera do meu computador. Então a gente vai chegar a um acordo. Eu vou conseguir melhorar isso aqui. Eu vou postar um vídeo por semana. Eu vou me organizar pra saber que dia da semana. Mas aciona alguma coisa por aqui que te avisa
quando eu postar vídeo novo, porque até eu me organizar, eu não sei o dia da semana que eu vou conseguir postar. Então, curte, se inscreve no canal, comente, seja feliz, compre o livro e a gente se vê por aí, né? Fui.